Mais uma perguntinha para vocês, vamos lá, gente. Você tem aí 41 mil reais na mão para comprar um carro, eu tenho duas opções. Aí você vai me responder qual vocês comprariam. A primeira opção é esse Marti 2016 com 80 mil quilômetros rodados, 1.0 completo. Vamos lá para a segunda opção. A segunda opção é esse Hyundai i30 2010 automático 2.0 completo com 105 de km por 41 mil reais. E aí, qual você compraria? Nissan Marti ou Hyundai i30?